O Aftermath tá aí? O Aftermath já foi embora? Aquele canalzinho que fala mal de jogo ainda não acabou? E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. E hoje é um vídeo rapidinho para agradecer a vocês que votaram no Aftermath e colocaram a gente na fase final do Prêmio Ludopedia 2016, rapaziada! E entre os canais que estão na fase final, o Aftermath é o único que tem menos de 1000 inscritos. Então vou precisar absurdamente da ajuda de vocês na hora de votar para poder bater de frente com essa galera grande que tem aí. E independente do resultado final, já mostra que o Aftermath veio para incomodar. A gente não tem nenhum ano de existência, meu amigo. Já estão batendo de frente aí com a galera que já tá mó tempão fazendo vídeo e criando conteúdo. Então, rapaziada, eu preciso muito do voto de vocês. Na descrição desse vídeo vai ter o link para você poder votar no Aftermath. É só você olhar o logo do Aftermath, tem um botãozinho de curtir do lado, você vai lá e clica e ajuda a gente a bater de frente com essa galera grande que tem aí. Rapaziada, vamos mostrar que nem todo jogo lançado merece passar a mão na cabeça e falar que é bom ou não. Tem muito jogo ruim sendo lançado e vamos falar quando a gente não gostar. Não vamos ficar de rabo preso, não vamos se vender por balinha. O Aftermath precisa de você para mudar esse cenário aí. Então, rapaziada, clica no link, vota no Aftermath. Independente do resultado, semana que vem a gente vai chutar o balde.